Bem-vindos ao canal do Rodrigo BX, espero que gostem do vídeo, já compartilha aí com seus amigos. Se você gosta de trilha, está no lugar certo, então já me segue aqui no YouTube para não perder nenhum vídeo. Não desce. Aí. Boa! Nossa! Que cara agressivo! Ó, mandou mandando, hein? Você tá doido? Ó! Ó! Caralho, professor, eu tava na expectativa pra pegar um videão você mandando lá em cima, velho. A minha expectativa era subir e mandar lá. Então, é isso aí que eu tava esperando.